O samurai e o player BC ficam de mimimi querendo jogar juntinhos. E aí, por outro Exatamente. lado, a gente põe uma força da natureza, que é o tapa no popô, que é um E ótimo matei o DPS, dragão. exatamente. E aí vamos tentar counterar esses DPS viciadinhos aí, ficam Exatamente. babando, né? Porque é assim que é o Blizzard Visa de Balance, é balança desse jeito. 50-50. Exatamente. É, temos Mecha Diva de Diva no time azul, player BC de Widow, como ele tá acostumado. O Samurai pegou um Genji agora, né? Porque deixou a Widow pro amorzinho dele. É, temos Rain como monotanque no time de defesa. E dois suportes, Neru de Lúcio e Ahri de Moira. Agora temos Tapa no Popô no time vermelho de ataque. Matheus Dragon de Zarya, né? Ele que falou que é main tank. Queen Mary vai jogar de suporte, de Moira. Temos Hora de Terror de tanque com Orisa no ataque. Vamos ver como é que vai sair. Neutro Fala, Dash. Peraí. Engasgou aí com os pelos pubianos? Voltei, tô vivo. Voltei, tô vivo. James na frontline. Abre o escudo. Posiciona-se. Tá sozinha a diva no terreno elevado. Tem Rockets da Pharah minando seu posicionamento. Vem tapa no popô, usa o dash. Teve que recuar. Passando a Sorry! É esmagada pra cima da hora do terror. O samurai também cobra um abate. Mecha Diva tirando Queen Mary. A vantagem é a do time James. Time James expulsando o time Popô. Né? O Popô vai sendo batido. Podemos dizer isso, Dante? Podemos, claro. Podemos! Podemos sim! Batido, estuprado, tudo. Só sobrou o Neutru com Zenyatta no corredor externo. Vindo pra cima do samurai, tá marcado. Orbe da Discórdia recua. Ainda assim não é suficiente para um abate. A Pause, diva sozinha. Pause, pause por quê? tira um pause aí. Não, pause, Porque o pause. terror caiu. Aí é foda. Temos uma substituição então. Senhor Original Mei também é sub. Também está dentro. Valendo. 4, 3, 2, 1. Os ursinhos carinhosos estão aqui para ajudar. James recua, tapa no popô, pegando o posicionamento mais vantajoso, que é no high ground. Agora indo mais. Agora eu vou tentar tirar esse. Eu vou praticar isso aí, velho. Tirar esse gerundismo. Vai pra cima! Lâmina do dragão. Aí sim, que jogada do samurai partindo pra cima do tapa no popô, eliminando essa lâmina do dragão. Elimina essa lâmina do dragão. Evita com que ela seja usada para muito danificar o time vermelho. O time popô pisa no ponto. Consegue ticar. Vai subir os dois, três terços, Dante? Exatamente. E a gente teve uma combinação de ults um pouco atrasada da Zarya, né? Mas acabou certo com um tapa no popô, Nerudo né? contesta, pisa, é eliminado, esmagado. Tomou um Shoryuken na face. Tá para o popô agora de ofício. Exatamente. Vamos ver quanto vai brilhar esse menino aí. Menino tapa. Vai flanqueando o tapa do popô. E a gente pode ver que o Ganji, o samurai tá tentando Olha esse dar embate pro pressão no RBC, toma um suporte. Rocket na face, tá pro popô gastando suas habilidades mais importantes. Que pregada na parede! Já tem vantagem, time vermelho! Já tem vantagem o time popô! Apesar do popô estar por trás e. Nossa, outra bifa! Arredando a Sorry, já tinha gastado parte das suas habilidades o popô, mas ainda encaixou um belo tiro, um belo soco. Tá meiada com Queen Mary, sinto o peso no martelo, vem a bala terrestre, deitando. Nossa, foi fácil. Nefa diva, por favor. Excelente combinação de ults aí da diva e do da divinha e do Asori, né, de Rain. Mandou um Então emote. Mandou um emote desumilde. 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 Temos aí um do Fish dando trabalho, a Pharah tá no X1 com o Genji, não seria o ideal.
Posicionamento do Genji, Original Mei também buscando a linha de frente, busca, congela, olha o raio, toma a eliminação. Agora em Pokotovski com a barreira de som do Nerudo, protegendo todo o seu time. O bombardeio da Katia não foi suficiente, time vermelho recua, time azul vence a briga. Mas repare, Dash, que tirando a fara do K, a gente teve tem time vermelho com todas as ults, basicamente, né? Então eles podem tentar usar isso pra tirar alguma vantagem no próximo push, né? Quais os próximos combos, você diria? Se você tivesse que apostar, o que você diria? O Matheus Dragon não tem ult, né? Então talvez hoje. Boa, a licença da Queen Mary vem pra cima, a barreira da meia atrapalhando a passagem da coalescência, nevasca utilizada, não foi efetiva, cai no tiro certeiro de Nomei, chablau! Consegue bons abates, player BC, a carga vai sendo empurrada, Katia colocando em caixa o tiro flamejante, arranca o mecha da diva. Tem refém, eliminada, Samurai recua, vai reagrupar, time azul. Exatamente, Dash, a gente pode ver que a ult do Original Man foi muito bem o time azul e conseguiu os abates que precisava. Importante, tapa no Popô versus Samurai no terreno elevado, a carga entregada. Tem peso do martelo agora do James. São supremas utilizadas depois da entrega da carga, não serão muito efetivas. Mas pois... não entregou, né? Entregou a carga. Entregou a carga. A Katia saiu do jogo, vamos pausando. Eita, mais um. Mais um. O nosso comentarista tá em Nárnia. Nosso comentarista, quem é Cretino? Ah, Cretino é a Fran, né? Entre Cretino. Nosso comentarista está em Nárnia. Vejam só, queridos senhoras e senhores, a carga foi entregue, qualquer abate conseguido em cima do time atacante não é muito efetivo, não é muito eficiente, pois o personagem abatido spawna logo ali do ladinho. Cai Nerudo. Olha só o time Popô vindo cobrando abates. É a vantagem do Popô. O Popô vem empurrando a carga. O Popô vem assediando, vem oprimindo. Popô perigoso. Tá na frente. Vem fazendo a frontline. Ele não se importa. Tem lâmina do dragão. Tá perigoso. Tá nervoso. A lâmina do dragão vai garantindo ao time Popô uma certa, um certo conforto, mas ai meu Deus do céu, segura a diva, tá nervosa, tá babando, o sangue no olho, belos autos destruíram, o PRBC também, com acertar as contas, com o time tiro certeiro, Samurai 3 abates, azul frustrando o ataque, tapa no Popô, Matheus Dragão, Queen Mary, tem supremas muito importantes para serem combadas juntos. E o Original Mei também tá quase de ult, né? Uma ult decisiva que ele consegue aplicar muito bem, né, mano? Vamos ver como é que eles vão combar. Tapa no Popô, sempre Cretina perigoso. Cretina se aproxima, ali dando escudo, é marretada pra todo lado. A Sori tá com a Orbe da Discórdia, toma dano. Empurrada a Cretina de volta pra carga. E o Jinno Kyokure, Samurai atrás, acertou duas facadas. Agora sim o tapa no Popô, com a eliminação em cima do Samurai. Mais uma em cima do Lúcio. Lâmina do Dragão importantíssima. Só tá na carga ele e a Mei. Tem com a essência da Ari, afastando um pouco, mantendo seus tanques vivos. O Azul ainda sim, o Azul não, time James. Time James consegue proteger a carga. É, mas o time vermelho ainda tem quase todas as ults, só o tapa no Papo que usou a sua, ainda pode colocar uma pressão no time Neutru azul. Já retirando o Samurai do jogo. Samurai foi engraçadinho, tentou o flanco, agora sim. Time Popô com dois abates a seu favor, mais um. Nerudo caiu, sinto o peso do martelo, é o James sozinho, eliminado. Não teve impacto. Esse abalo terrestre derrubando, mas faltou o follow-up. É, o autodestruir, parede da Mei muito bem utilizada, evitando. Belo abalo, um amasso na parede, a favor da Cretina. Tapa no Popô com outra lâmina do dragão gigantesca. Conseguiu farmar muito rápido. Player BC com apenas um abate na bomba eletromagnética. Eliminado. Vai estacionando com toda a calma do mundo. Fez a baliza. Time Popô vence. Pois é, o time vermelho foi bem melhor em administrar. Não, Popô. Popô. Time Popô.
Não é mais vermelho. Time Popô foi bem melhor. Originalmente tinha ult. E eles não precisaram usar todos ainda. E foi aquele efeito bola de neve, né? É, o time azul. A Mechas. Time azul não. Time James. Time James usou ali as suas ult, como a Diva, por exemplo. Usou sua ult e não conseguiu pegar nenhum abate. Então o time vermelho foi mais eficiente time nessa... Time James não, time Popô, time vermelho não. Time Popô foi mais eficiente Popô nesse foi sentido. Foi mais eficiente, James foi menos eficiente. A Diva, inclusive, exatamente, que você tava falando, era a Divinha. É a Mechas Diva, não é? Mechas Diva, isso. Isso aí, só pra deixar claro, porque o chat é terraplanista. E aí tem que explicar titi por tintim, senão fica confuso. Senão o rapaz... Olha lá, estão digitando ali, ó, estou confuso. Estão digitando ali que o Dante não está explicando direito. E aí como é que eu fico? E aí como é que fica a reputação do Overwatch de rua? É todo um trabalho desenvolvido pelos anos. É quase que uma cultura nacional. É mais cultura nacional do que o Tapa no Popô, que já é nacional. Mais cultura que o futebol. É mais cultura que futebol. Ninguém assiste futebol. 2018 assiste futebol? Não. Né? Ah lá, estão criticando aí, ó. Bano Dante, 1/10. Né? Dante está confuso, Dante está perdido. Mas isso é só no começo, viu, Dante? Você está indo bem. Eu que estou pegando no seu pé. Mas é pro bem. Sabe o pai quando dá chinelada no filho, mas é para aprender? É inducar. Correto? Tá certo. Tá certo. É o James posicionando-se na frente. Olha só que belo abate da Queen Mary do Tapa no Popô, já retirando dois do time James. Time James, não time azul. James vai ter que recuar. O James é valente. O James caga. Se perdeu o companheiro, o James tá cagando. Ele simplesmente vai pra cima e abraça sua morte. Ele simplesmente ri na cara do perigo, né? Ri na cara do perigo. Exatamente. Ri na cara do perigo. E a gente tem, ele tem uma composição de dive aí pelo time James, né? Vamos ver se eles vão conseguir esse mapa aqui. Veja só, o James já usa o seu escudo no pé dele. Não usa o pulo do macaco. O seu... Sua mochila foguete. É mochila foguete que chama, o jetpack? Não me lembro agora. Não me lembro. Tava no Popô conseguindo mais um belo abate. Estão falando que o Dante é o pior giro que já existiu. Cretina com a investida retira o James da briga. O Popô tá dominante na defesa. Neutro também ajudando ofensivamente. Tá bem agressivo o Neutro. Vamos ver. Ele não tá neutro, ele tá bem agressivo, exatamente. Esse foi o melhor comentário que o Dante fez até agora na noite inteira. Foi o, eu diria que é o único comentário com o qual eu vou compactuar. O Neutro não está agressivo, neutro. Ele tá bem neutro. Ele não tá bem nem ruim, tá bem neutro. Mas o posicionamento do neutro não é neutro, o posicionamento é correto, o posicionamento é de terreno elevado. Exatamente. Olha só que diz, nossa, cretina! Cretina, vem balangando a marreta, vem swingando o instrumento, cai para o samurai, Tapa no Popô com dois abates, tá 2-1 em questão de abates ainda, é vantagem do time Popô que tá oprimindo, time Popô que tá nervoso, samurai congelado, headshot do Mei, consegue mais um abate, mas pisa no ponto James, a mini diva... A minha divinha está sem meca, agou em Pocotops, que agora veio o Graves. Graves com coalescência, com transcendência, tá vivo todo mundo do Popô, vindo agora pra cima da mini diva. É porque é divinha, mini diva, mecas diva, é muito nick, eu simplesmente perdi o fio da meada, porque os nomes vão se embolando, a cabeça fica confusa. Como fazer, Dante? É, complicado, né, Dash? Salto a jato! Nefstawe me corrigiu, salto a jato. Salto a jato, igual o gato a jato, né? Gato a jato, porém é o salto. Agora sim vem o salto a jato do James. O escudo vai no ponto, pisando. Pulso eletromagnético pegando todo mundo. Desabilitados o time Popô. Agora é a hora, agora é o momento. Olha só que bela bala terrestre deitando dois tanques, não vai ser suficiente. Somente a briguita cai. Agora sim vem o James mais organizado. Pulso eletromagnético gigantesco. Serviu para bons abates. Matheus Dragão tá no toco, tá no pau da beirada. Só tem um dente na boca, mas tá muito energizado. Azaria atômica, Azaria com muita energia. Tem quase o grave de novo, vai frustrando o ataque do time de
James. Não consegue se manter vivo. Somente o Nerudo pra ele descer no ponto. 2 contra 2. Chega a cretina. Vai ter martelada pra todo lado agora. Vai ter pinada. Vai ter investida. Esse Reinaldo é nervoso. Ah, Byakulo Kyokure vem. Puxa a espada. Chulapada pra todo lado. PBC errando vários fracassos. A única que ele acertou foi na Queen Mary. Foi a única necessária pra conseguir o abate. Cai também cretina. Vem time James ainda. É, as brigas não terminam, né, Dante? Só tem o original meio no ponto. Pois é a famosa briga de bar, né? Briga de bar, mas tem Nevasca resumindo toda a briga. Cai o Samurai, tem player BC. Mechas Diva agora só tem adivinha. Tá vivo somente a Mei. Vai caindo prorrogação. Pisam no ponto. Tem Graviton. Meu Deus do céu, time James não consegue um terço. Time James não consegue um terço congelado abatido. Ari congelado abatida. Orbe da Discórdia. Samurai, pulsa no mesmo magnético, abatido, vem mais! Vem mais, Popô ganha! É até complicado de comentar essa partida, porque foi uma bagunça tão grande. Não teve combo de ult, não teve nada. Katsui falou que é tipo briga de travesti, que é pau a pau. Podemos dizer que é briga de homens também, né? Pau a pau também é briga de homens. Se eu brigar com você, é pau a pau. Olha que belo autodestruir.